Sam. Tava te esperando. No! Morreu? É uma pena. Nunca viveu de verdade. Não nesse mundo, pelo menos. A ordem de desativação finalmente chegou. Necrosar seria ruim. O corpo não pode ficar aqui. Achei que você gostaria de cuidar disso. Você pode tentar tirá-lo da cápsula só para ver no que é que vai dar. Mas seria uma contravenção direta a uma ordem executiva. E existem leis sobre esse tipo de coisa. Agora que somos uma nação. Eu não consegui fazer isso. Mas, se a alternativa é desafiar o presidente, eu também não posso. Não eu. Tudo bem. Eu vou pro incinerador. Antes que você vá, eu só quero checar uma coisa. Eu desativei suas algemas de elo. Nesse estado, nada impede que você tire elas. Se tirar, a UCA não vai saber onde você está ou como te achar. Não será rastreado. Quando usar o incinerador, será automaticamente reconectado à rede. Você vai se lembrar do que eu disse? Tá, com certeza. Valeu por tudo. Você não vai precisar de guarda-chuva. No fim, eu decidi seguir o sonho do meu pai. Relaxa. Não vou me misturar com terroristas de novo. A UCA me apoia. Somos a primeira empresa privada de entrega até aprovação oficial. Pelo visto, você está avançando bem. Meus parabéns. Valeu. Calma. Preciso te contar uma coisa. Eu não atirei no Higgs. Eu não consegui disparar. Então deixei ele escolher. Morte ou então solidão eterna na praia. É justo. Você nunca curtiu quebrar coisas. Pois é. Acho e conserto o que tá quebrado. E reconecto. Sou fragile, mas não tão frágil. Quer trabalhar pra mim? Você seria útil. O mundo ainda tá quebrado. Que nem antes. O que não tá? Mas ainda estamos aqui. Ainda caminhando. Nem todos. Eu não. Qual é? Você juntou a América de novo, não foi? Não quer dizer que tem lugar pra mim. Não tenho vínculo com nada nem com ninguém. Eu podia estar morto. Eu me senti assim quando te conheci na caverna.
E ainda me sinto. Não finja que é a mesma pessoa. Você aprendeu a tocar, a sentir. Se conectou a eles. A nós. Tudo que eu toco, eu perco. Sam! Certa vez houve uma explosão. Uma explosão que fez surgir a vida como conhecemos. E então veio outra explosão. A gente chegou. Ainda tá aí, Lu? Que pena. Nunca viveu de verdade. Não nesse mundo, pelo menos. Obrigado por tudo. A criança é especial. É única. Então vai ser um bebê. Um sacrifício. Um alicerce.
Uma ponte. Te trouxe um astronauta. A humanidade pode tudo. Até ir para o espaço. Você vai sair daí. E quando tudo isso acabar, eu te levo aonde você quiser. Posso ajudar? Puta merda. John. É você? Capitão? O que o senhor faz aqui? Minha esposa, John. Querem evitar o que aconteceu antes? A obliteração. Em Manhattan. Eu sinto muito. Não sabia que o senhor era o marido. Esse não foi o nosso acordo. Você disse que faria de tudo para salvar o bebê. Estamos. Mas não podemos liberar seu filho ainda. Pode acreditar, vai ser melhor assim. Falou a mulher mascarada que só sabe mentir para mim. Eu tenho o dever de proteger nosso país. Mentiras são uma triste necessidade. A presidente me deu privilégios de acesso do mais alto nível. Usei eles para manipular o sistema de segurança. Temos 5 minutos antes da redefinição. 5 minutos que são secretos. Só pegue o bebê e saia daqui. Eu não posso fazer nada pela sua esposa. Sinto muito. Você sempre foi o meu comandante, mas eu fiz um juramento à presidente que protegeria ela e o país a qualquer custo. Se ela me der uma ordem, eu tenho que cumprir. Eu preciso. Mas eu já servi ao senhor muito antes. E a sua família não merece isso. Nada disso. Por que está me ajudando? Se descobrirem. Mas você salvou a minha vida, senhor. Várias e várias vezes. Quando o chefe mandou a gente pra boca do inferno, o senhor nos trouxe pra casa. Na época eu achava que era invencível. Algum tipo de herói de filme de ação. Mas eu não sou um herói. Você que é, senhor. E se eu estou vivo é graças ao senhor. E já passou da hora de pagar essa dívida. Eles vão levar o seu filho amanhã para uma instalação nova. Nunca mais vai ver ele. Ele vai servir como a base de uma nova rede de comunicação. Um sacrifício por uma nação que não existe mais. Eu anotei tudo o que precisa saber. O único jeito de deixar fora do sistema. Depois, queime isso. Senhor,
O resto é com você. Acho que isso aqui é seu, senhor. Eu não posso desligar os aparelhos da sua esposa dentro do quarto. O sistema não permite. Então, essa é a única opção dela. Se ela tiver uma parada cardíaca, o alarme vai disparar. O sistema vai falsificar os sinais vitais dela. Mas não vai ter muito tempo. Só 5 minutos. E não hesite, senhor. É a sua única chance. Sinto muito, Lisa. Não se preocupe. Eu vou cuidar dele, eu prometo. Prometo. Desculpa. Tá ouvindo? É o papai.
liberei suas algemas de elo. Nesse estado, nada impede que você tire elas. Se tirar, a UCA não vai saber onde está ou como te achar. Fica invisível. Quando usar o incinerador, vai se reconectar à rede automaticamente. Você pode tentar tirar Lu da cápsula só para ver no que vai dar. Mas seria uma contravenção direta a uma ordem executiva. Pode ser cumprido fora da cápsula. Tem 70% de risco de falha catastrófica só de sair daí. Solta agora! Solta! Larga! Pra trás. Pra trás! Calma, calma. Certo. Pega! Não faz isso! Eu cuido disso. Sinto muito, capitão.
Não! Entendeu? Vocês também. Fiquem aí. E não atirem. Senhor, ou teremos que atirar. Não tem mais saída. Ele está encurralado. A segurança vai assumir agora. Desculpa, Lisa. Eu pisei na bola. Estraguei tudo. O quarto está interditado. Não tem ninguém aí. Mas ele está lá dentro, senhor. Eu vi ele. Não viu? Não. Vai conferir o corredor. Anda! Sim, senhor. Não. Abre. Ele está lá dentro. Anda, imbecil! Vai cair, solte um bocejo, não precisa fingir. Eu vou te abraçar e te proteger. O amor vai te aquecer até de manhã. Precisava ficar ao seu lado. Eu da sua mãe. De qualquer jeito. Eu
Eu não podia mais correr o risco de morrer lutando de jeito nenhum. Não podia deixar vocês. Não. Sai de perto dele agora! Eu me enganei. Sobretudo. Seu pai não me deixou com medo, mas me deu coragem. Desculpa. Desculpa por ter demorado tanto. Capitão. Meu Deus. Não cometa o mesmo erro. Seja você. Seja livre. Oh, meu Deus! Capitão, eu preciso que entregue ele. Atira nele, John! Solte ele! Por favor! Atira nele! Eu te dei uma ordem, atira nele! Eles disseram que o seu nome era Sam Porter. Mas você é Sam Bridges. O meu filho. A minha ponte para o futuro. Sem você, eu só era um mero penhasco. Sem saída. Sem lugar aonde ir. Nada mais do que um obstáculo. Olhando para o mundo que pessoas como você estavam tentando construir. Só fui bom mesmo em dividir as pessoas, meu filho. Mas você não, Sam. Você une as pessoas, filho. Você é a ponte delas pro futuro. E a minha. Anda, Sam. Levanta. Meu Deus!
O bebê não. Te achei. Bem-vindo de volta. Você sabe que os dias dele como bebê acabaram, já que a ligação com o outro lado foi cortada. Fui eu que cortei o cordão. Então sim. Um repatriado imortal no mundo dos vivos. Desativamos ele.
lado, sim. Vou tirar da cápsula. Vou criar ele como se fosse meu. True love is so.
Can see.
You can see.